Boa noite, mais uma vez parabéns pela classificação. Curiosidade, não pelo primeiro tempo, que o Sport dominante não tem o que a gente acrescentar no quesito de dúvida, mas de elogiar. Mas na segunda etapa eu queria saber do senhor se o Sport deixou brechas em cima de alguma falha, de algum problema naquele momento, ou o Ceará que se colocou, foi para cima e, claro, precisava do resultado. E as substituições, eu queria que o senhor desse uma explicada também. Obrigado, boa noite. Boa noite. Parabéns, principalmente, para o grupo de jogadores, por a autoridade com a qual alcançou uma vitória merecida e contra um adversário complexo. Hoje, como você falou, primeira metade, sempre em campo adversário, dominante, com controle e generando situações de gol. Eu acho que temos que melhorar a finalização para talvez não sofrer jogos. No segundo tempo, adversário não mudou comportamentos. Acho que sim, mudou a estrutura e se apresentou alguma dificuldade na inclusão de um doble nove mais fixo. E nós dávamos respaldo com a inserção de Felipe. Eu acho que tem um recurso sistemático que é a transição defensa-ataque. Não é uma equipe que tenha um jogo combinativo e de construção. Há muita virtude de jogadores de poder descomponer a equipe adversária, que tem prioridade nos princípios de momento sem bola. É uma equipe que tem uma sólida é uma sólida defesa e nós generamos muito através de troca de passes. Eu acho que hoje o Sport interpretou com certeza o jogo que tinha da frente e bueno, isso deu certo. Mudanças, jogamos com trocas naturais, posicionais. E invertimos, primeiro tempo a equipe jogou com Felipe, Alan e Fabrício a uma altura intermédia de doble contenção, mudando de altura a centro-direita e Alan centro-esquerda. E segundo tempo, por altura que tomavam volantes adversários, jogamos com Felipe, Alan e Fabrício, Felipe e Alan a meia, tentando fixar o volante que iniciava o jogo em Ceará. Depois Barleta ingressou como um extremo natural, tentando agredir das costas de última linha. Eu olhei que talvez a pressão que intentava Ceará nos dava tempo para poder jogar das costas dessa última linha. E Paulo Diego por Romarinho, Cé por Coutinho, buscamos refrescar nosso time. Titi, um bom ingresso. Eu sempre falo com vocês que a força desse projeto radica no coletivo e hoje eu acho que a identidade da equipe não se viu alterada por as trocas que eu pude fazer. Professor, boa noite. A Federação Cearense de Futebol e o Ceará tentaram de toda forma tirar essa partida do estado de Pernambuco, né? Acabou que eles perderam na justiça e hoje também perderam dentro do campo. Dá para afirmar que tudo isso que aconteceu acabou dando um tempero a mais para que o time pudesse ter uma postura
ainda maior para conseguir essa classificação na Copa do Nordeste? Nós colocamos nossa atenção e energia independentemente de esse intento de troca de cenário. Nós temos que ter argumentos sólidos para jogar, ser melhor que o adversário, que hoje eu acho e falo com humildade que hoje a equipe foi melhor que Ceará e alcançou uma vitória merecida e com autoridade. Nós, independentemente disso, que está fora do campo, podem fazer elementos distractores. Não, treinamos pensando no jogo e, novamente, parabéns para os jogadores e toda a área que compõe e que faz possível alcançar a vitória. Eu acho que não lembrei departamento de mercado, de psicologia. Nós temos um departamento de videoanálise muito importante. Eu não falei de Cabelo em seu trabalho com Mema, com Diego. Muita gente trabalhando em distintas áreas, não? Em distintas áreas. Eu acho que a vitória cobra um sentido melhor quando todos estamos muito comprometidos com o projeto, com os colores e com fazer mais grande a história desse clube. Eu não estou falando de área de prensa também, que tem que suportar a comissão, suportar Mariano. Eu gosto muito da tarefa coletiva. Mas que gostar, acredito que se pode lograr sucesso quando se divide. Mariano, boa noite, parabéns pela classificação. É inegável a apresentação do Sport, um nível alto de intensidade, né, encurralando o Ceará, principalmente no primeiro tempo. Agora, o Sport perdeu muitos gols, né? Eu estava fazendo as contas aqui. O Sport já mandou 11 bolas na trave na temporada e nos últimos 3 jogos já foram 6 bolas na trave, jogos decisivos. É um número alto, né, de bolas na trave, de finalizações claras perdidas. Isso te deixa tranquilo, não as bolas na trave, mas o fato do time estar criando, ou te deixa preocupado pela quantidade de chances desperdiçadas? Se me permite só mais uma, na lateral, no setor direito de defesa, você viu alguma dificuldade no Sport defensivamente no lado direito no jogo de hoje? Como tentou corrigir durante o jogo também? Eu acho que por nossa identidade é muito importante ter um controle de jogo a partir de posse de bola. Nós interpretamos que posse de bola é um instrumento para fazer o que fizemos, que é iniciar, progressar e tentar finalizar. Agora, é uma gestação de permanente de jogo, mas é o perfil de jogadores permite que nós tentemos fazer ou tentemos construir, solidificar esse modelo de jogo, que eu acho que identifica o Sport, identifica, respeita a sua história. Agora, voltando à sua pergunta, eu acho que estou involucrado no que você coloca em valor, que é uma equipe que reclama mais tarefas vinculadas, associadas à finalização, que é ocupação de área. Eu não tão só deixar isso à criatividade de jogadores, senão, mas tampouco, se entende? Divido automatizar todo o tempo jogadas para fechar. Nós
temos que interpretar essa finalização em função de movimentação, de deslocamento do adversário. Aí atacamos. Agora, a definição, eu acho que sou responsável também para tranquilizar os jogadores que têm esse final de jogada. O lado direito. O jogo direito é de adversário? Defensivamente, lado direito. Lado direito, não. Eu acho que hoje a equipe enfrentou a um time que tem muito, muito bons jogadores, principalmente em doble contenção, em jogadores pelos lados, em jogadores novos. Hoje nós tivemos consistência defensiva, duelos ganados e claro, em um jogo de 90 minutos, 95 minutos, 100 minutos, é uma ação, mas temos que preparar um jogo onde o adversário iba a generar transição e jogo direito, como fala você. Agora, eu acho que a tarefa defensiva foi muito boa. E parabéns por os jogadores, não tão só linha de quatro, sino eu acho que um momento onde hoje o Sport estuvo alto em compromisso. Digo, essa apreciação me custa verdadeiramente, me custa dividir. Isso. Mariano, boa noite. A partir do momento que você passou a repetir também as escalações, o Sport também passou a enfrentar maiores decisões, né? Veio da final do Pernambucano, você repetiu a escalação hoje também. E o torcedor do Sport tinha para o jogo de hoje, em especial, a questão do ano passado, que estava entalado. E com a vitória hoje e com a vitória também na decisão do Pernambucano, o torcedor passa a adquirir mais confiança também no seu time. Isso para vocês também tira um pouco do peso do que a torcida vinha cobrando, apesar de vocês estarem conseguindo os resultados positivos, havia cobrança da torcida, isso também tira um pouco de peso por conta dessa vitória no jogo de hoje, do tamanho da importância desse jogo de hoje? Obrigada. Eu sinto uma enorme responsabilidade como condutor e como treinador de esporte. En la construcción de su identidad, y que yo falo mucho eso, yo no siento peso, yo no tira peso, no coloca a nuestra comisión en un no ficamos más leve por esta situación. Yo fico feliz cuando el torcedor se identifica con la equipe y muestra que está jugando el juego y que pode olhar a entrega e o compromisso de cada jogador. Isso é mais perto a essa expressão de equipe que nós construímos. Mas, devido como sei e falo com verdade, não acho que estou mais leve. Repetimos muito isso de que a confiança a otorga. La vittoria, la otorga il trionfo. No, ese grupo di giocatori sta un compromesso con la tarefa e tem un compromesso con il modello di gioco. Io acho che independentemente di giochi che possa vincere o che possa incontrare derrota, e questo è molto forte per un entrenador che jogadores acreditem ou tenham credibilidade na ideia. Agora, o torcedor sempre vem com assiste ao jogo, com a ilusão de que sua equipe jogue muito bem e lute e vença, e ganhe. E a causa é estamos frente a uma equipe e uma instituição grande, e a expectativa do torcedor é olhar a Sport sempre aí na cima. E bom, nós acho que com a tarefa estamos alcançando uma melhor identificação. Souso, boa noite, parabéns pela classificação.
Hoje em dia, quando a gente olha para a formação do Sport, a gente consegue identificar praticamente quem são os 11 titulares. Vamos tratar dessa forma. E a gente vê Alan Ruiz e o próprio Lucas Lima estando entre esses 11 iniciais com frequência. Mas eu percebi que durante as substituições, você opta muitas vezes pela continuidade do Alan Ruiz em campo em detrimento ao Lucas Lima. Muitas vezes o Lucas está até melhor na partida, mas você opta pela continuidade do Alan Ruiz. Eu queria que você me explicasse o porquê de você optar muitas vezes pela continuidade do Ruiz em campo, até em momentos que o time precisa de mais marcação ou quando ele não está entregando, seja fisicamente ou ofensivamente, em relação ao Lucas Lima na partida. Hoje, por exemplo, eu acho que o Lucas fez uma partida até melhor que o Alan Ruiz e acabou sacado. Eu queria que você explicasse como você pensa esses jogadores, porque querendo ou não, tem características parecidas, os dois. É um desafio ser sintético, não? Sempre falo isso. E a análise disso que você tem inquietude por conhecer, principalmente parte de lo posicional. Alan está jogando por corredor central, joga a interno esquerdo ou joga doble contenção. E Luca, que é um meia natural, está adaptado como um extremo direito. As distâncias recorridas não são iguais. E principalmente isso está vinculado ao desenvolvimento do jogo, onde está desenvolvendo o jogo. Mas Lucas tem que sustentar e tem que atacar, sustentar e atacar, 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 sustentar. Mas o recorrido é mais linear. E Luca é um jogador de uma generosidade e de um sentimento coletivo muito importante. Mas Luca tem uma assistência, tem uma capacidade. Eu acho que, não sei se vocês dividem, primeira metade desse jogo, a combinação de Pedro Lima, Luca e Fabrício, eu acho que agrediu o adversário. Isso é muito bom. E Luca tem um reage ante a perda e está aí em cima. Então, eu tenho que... Minha avaliação é posicional. Não? E isso contempla a produção de jogadores. Agora, eu posso depois dividir as distâncias recorridas com você. Não é uma preferência de gosto, senão é posicional. E depois seria gostoso de falar, eu queria agredir mais a última linha de Ceará. E precisávamos de jogadores que ataquem de espaço, entendeu? Que ataquem de espaço. Mas hoje Lucas fechou mais, mas tivemos um ataque mais lineal de Pedro Lima. Pedro Lima não jogou por dentro, jogou pelos lados. Profundidade de equipe la otorgava Pedro Lima. E bom, aí também se generaram vantagens numéricas, mas muito isso que uno vai pensando, digo, e que eu tanta paixão tenho por isso. Mas não é um gosto de jogador. Depois também tenho uma argumentação que tem que ver com jogo aéreo. Eu assumi um risco importante hoje para falar ou retomar a pergunta e fecho para não chatear você. Eles, quando colocam doble 9, nós quedamos com Felipe e com Alan e era muito importante a inserção de um doble contenção para reparar assistências ou cruzamento, entendeu? Para não deixar a Thierry e a Castan em igualdade numérica. Isso é responsabilidade de treinador. Isso é meu. Agora me lo cobro, agora vi a minha moradia e penso. Mariano, boa noite. Parabéns pela conquista, pela classificação. Dois pontos. Hoje foi um jogo que exigiu bastante do lado técnico, mental, físico. E teve um componente que o Sport encontrou poucas vezes na temporada. Um time que impôs tanta dificuldade no sentido de travar o jogo, tirar a velocidade,
inquietar os atletas do esporte, como foi hoje diante do Ceará. É, o jogo, todos esses componentes, podem gerar o que de positivo para o esporte na sequência da temporada, todas essas questões do jogo hoje, e esse intervalo tão grande que o esporte não teve na temporada, né, entre jogos, até a estreia da Série B. É o momento de oxigenar os atletas, de dar, tirar volume, de deixá-los um tanto mais relaxados antes de voltar a dar volume, intensidade e pensar na estreia da Série B. Obrigado. E eu quando falo que a equipe teve uma muito boa interpretação de jogo, cada jogo tem sua exigência. E nós preparamos, fizemos a preparação de jogo em tempos muito curtos. A equipe ensaiou o projeto de jogo ontem. Ontem. O momento de jogo foi ontem. Eu acho que não é que essa preparação, sino em tempos curtos temos que estar mais assertivos no plano de jogo e jogadores fizeram um jogo com atenção, com concentração e determinação. Determinação. Volvo a dividir com você, enfrentamos a um adversário de alta complexidade. De alta complexidade. Eu acho que a equipe hoje mostrou personalidade para jogar, para neutralizar, para sustentar, ou tentou sustentar na segunda metade, não com tanta claridade lo que fiz na primeira metade. Agora, enquanto a il trabalho e la foga, temos tempo, un tempo para voltar alla tarefa amanhã e depois fazer una pequena janela di descanso e voltar con l'obiettivo di fare una settimana che involucre la recuperação de jogadores e o treinamento enquanto a los princípios que compõem nosso modelo de jogo. Mariano, aqui. Boa noite. Pegando o gancho aqui sobre a questão da Série B, de fato agora vai começar a principal competição do esporte, que é a Série B, que é o projeto voltar à Série A. E tem aí esse tempo, né, para poder trabalhar com os atletas até a estreia contra a equipe do Amazonas. Mas, hoje, o esporte acabou sendo vazado, né? Eu até trazia semana passada com você mesmo que o esporte estava 4 jogos sem levar gols. E hoje levou um gol durante a partida. E aí é onde eu quero chegar com isso. O quanto é importante ter uma defesa sólida, né, em uma competição que é a principal do esporte, que é a Série B, e aonde você não leva gol é importante para conseguir o acesso à primeira divisão. O valor dessa competição, você colocou com claridade. Mas jogamos um torneio estadual, alcançamos o campeonato, pudemos fazer boas apresentações em Copa do Brasil, permitindo avanços e classificação, mas hoje estamos classificados em Copa do Nordeste para a semifinal. Agora, nós temos que ter virtude para desmarcar, digamos, fazer desmarcação de exigência que tem cada torneio, cada competição. E nós agora o que temos por delante, da frente, é preparar da melhor maneira nosso treino, nossa apresentação de cara a um objetivo, eu poderia falar, histórico, que é voltar à primeira divisão.